Futebol é raiz, é do povo. Que nasce na várzea, na rua com a goleira de chinelo. No campinho do bairro, no chão verde e amarelo. Futebol é produto nacional. Tem ousadia e criatividade no pé. A gente faz poesia na quadra e dança com a bola um axé. Isso é fazer o corre. Acreditar em si mesmo e sempre tentar de novo. Colocar a ginga da vida dentro do campo. Mostrar pro mundo que é você no topo. O corre é aqui, é lá, é todo dia, é no dia a dia. É com o pé no chão. É com o Topper no pé. No corre da vida e do jogo a gente brilha porque a gente faz o corre acontecer. Topper. A gente faz o corre acontecer. Alô, torcedor paranaense, muito boa tarde. Estamos abrindo o microfone aqui no Estádio do Café para as emoções da terceirona do Campeonato Paranaense 2023. Daqui a pouco. Às três e meia da tarde, a bola vai rolar para a Portuguesa Londrinense e Rolândia Esporte Clube. É o Campeonato Paranaense, jogo do Grupo B, com transmissão aqui pela TV FPF no YouTube. E também pelo aplicativo. Pode baixar aí o aplicativo e curtir no Play Store FPF Play. A Portuguesa londrinense jogando aqui no Estádio do Café, é a quinta colocada na tabela do Grupo B. Do Campeonato Paranaense, a imagens da cidade de Londrina, imagens do Estádio do Café, temperatura alta neste momento, 33 graus é a temperatura na cidade de Londrina, o sol está forte, a temperatura elevada. Engraçado que nós estamos tendo aqui no norte do Paraná esta variação de temperatura. O Estádio do Café que teve uma temperatura baixa na quinta-feira pela Série B no jogo do Londrina, hoje. Uma temperatura mais alta, né? Voltando à realidade aqui do norte do Paraná. E o calor toma conta, e às três e meia da tarde, aí a imagem do Estádio do Café, que vai receber portuguesa londrinense e o REC, o Rolândia Esporte Clube. A portuguesa, que é a quinta colocada na tabela do grupo B, com apenas um ponto em dois jogos. Na última rodada, perdeu para o Nacional de Rolândia por 2 a 0 jogando na cidade de Rolândia e o Rec é o último colocado do Grupo B é o sexto sem nenhum ponto conquistado por enquanto na última rodada perdeu para o Arapongas fora de casa por 2 a 1 a portuguesa que tem o folclórico Canário no comando técnico né o Canário que comanda a portuguesa já há um bom tempo, já comandou a equipe profissional, comanda também as categorias menores, dá até para dizer que o Canário é aquele espécie de voluntário na equipe da Lusa Londrinense. E do outro lado, o Rolândia Esporte Clube, que briga com o Nacional na disputa pelo torcedor daquela cidade, mas que faz uma campanha ruim até o presente momento, na terceirona do Campeonato Paranaense. Estamos aqui no Estádio do Café ao lado do Rafael Morientes, o comentarista da FPF Play. Você pode procurar aí pelo YouTube, é, sintonizar, nos acompanhar pelo YouTube no TV FPF ou no aplicativo FPF Play. Bom, a gente sabe que a portuguesa vem lutando há um bom tempo para voltar ao cenário estadual. Essa dificuldade é muito grande, mas nós vamos já colocar na roda também o nosso comentarista Rafael Morientes para falar do jogo daqui. Que é que dá para esperar? De um duelo de duas equipes que estão nas últimas posições no Campeonato Paranaense da terceira divisão. Boa tarde, Rafael Morentes. Boa tarde, Ademir. Boa tarde a todos. Sempre bom estar com você e com o, o nosso querido internauta, o nosso amigo que acompanha a transmissão, as transmissões, né? Que o pessoal tem dado show. Em nome do Lacar, da Lara, da Júlia e de todo mundo aí da federação aí pra cima. Bom, falar desse jogo é, é falar de dois, duas escolas parecidas de jogar futebol, né? Apesar de que o Rolândia é um time que ainda não pontuou, um time que tá devendo muito futebol, tem muitas é, diferenças no que tanja pensamento técnico, tático de jogo. A gente tem ali, por exemplo, o Marcel, mas também a gente sabe que o Lucas, o Luan, né? O Luan a camisa 10 é, é, é quase que um técnico também. É jogador, acumula função, é um cara também visionário e joga muita bola, né? Mas precisa demais, né? Para chegar numa uma série B, uma segunda divisão do estado, precisa ter um pouco mais de até organização quando se entra no gramado para tentar sustentar um resultado. ainda mais frente a uma portuguesa que, como você bem disse, do Canário é experiente, conhece o futebol paranaense, é folclórico, é um patrimônio que ainda não foi tombado, mas tem que ser, né? Porque é um cara que é, leva alegria por onde quer que ele passe. E assim, o, o time da portuguesa tem 22 atletas, pelo que a gente pesquisou, são 22 jogadores que, que, que foram é, chamados para compor esse elenco para esse campeonato. E aí o, o Moretti e o, a diretoria, a comissão aí junto com o Canário, eles reforçam o elenco com jogadores da base. Então tem muita gente nova, tem muita gente chegando. O Isaac é um jogador, uma promessa, inclusive a gente tem informação de que ele foi fazer teste no Coritiba, o pessoal gostou dele e vai estar inclusive observando nos próximos jogos aqui do Campeonato Paranaense. Tem também o Felipe, que eu quero até que você anote esse nome, o camisa 11 da Portuguesa. O Felipe é um jogador de extrema qualidade, também devemos ver em um curto espaço de tempo em um time de camisa mais pesada. E a equipe do Rolândia, pelo que eu falei, assim, a gente pode apostar no Luan, a gente tem o Cauã também que fez um belo campeonato ano passado. Inclusive alguns jogos que eu comentei do Cauã eu via potencial para que ele fosse aproveitado até por alguns alguns times da divisão de acesso. E, e foi o que aconteceu. Então, são times que gostam de ter a bola e que, aí ó, tô vendo o Diogo ali, ó, que é o, o, um dos gestores do Arapongas e também tá aqui para acompanhar a partida são times que quem tá acompanhando o jogo sem responsabilidade, Ademir, vai gostar de ver o jogo quando você torce para uma dessas equipes é um pouco mais complicado que é lá e cá e eu acredito que você tem que aproveitar para tomar água agora porque durante o jogo vai ser frenético é ataque lá ataque aqui porque são dois times que, que jogam um belo futebol repito apesar da posição no campeonato muito bem. Estamos aqui no estádio do Café com a Terceirona e com uma novidade para você, né? Nós teremos 56 partidas ao vivo na Terceirona com a novidade de além de você acompanhar pelo YouTube, você pode assistir também na FPF Play, aplicativo disponível para celular Android ou no site fpfplay.tv. E você vai ver agora a rodada da terceirona do campeonato paranaense, né? os jogos na, na sua tela os jogos que nós estamos tendo hoje, daqui a pouco no mesmo horário teremos em Irati Irati e Prudentópolis no estádio Coronel Emílio Gomes jogo também às três e meia, Irati também é uma cidade, claro que um pouco mais fresca do que Londrina, mas acho que exceção a capital e Guarapuava todo o Paraná sofre com essa temperatura elevada, né? E o Morientes falava a respeito dos jogos das três e meia da tarde, mais tarde nós teremos em Rolândia o Nacional recebendo o Clube Atlético Cambé, esse no José Quiapim em Arapongas o Nacional que vai jogar na Cidade dos Pássaros às 8 horas da noite numa temperatura jamais agradável. Amanhã nós teremos Campo Morão e o Roupa Internacional, às 11 horas da manhã, o jogo será no Ulisses, França, na cidade de Peabiru. A rodada da terceirona do Campeonato Paranaense se apresenta também é, em Paranavaí, no Valdemiro Wagner, Paranavaí e Arapongas, às três e meia da tarde. Lá também é uma cidade de temperatura alta. E ainda nesta rodada né da terceirona do Campeonato Paranaense, a gente lembra que o bacana disso tudo, Morientes, é a briga para a divisão de acesso do ano que vem, porque todo mundo busca a primeira divisão, mas tem que passar pelas etapas anteriores, né? É, e não pode bater e voltar. Pelo que a gente acompanha, tem muito time que vai bem na terceira, hora, não reforça e acaba voltando da segunda para a terceira. Você citou o Prudentópolis, eu me lembro de um Prudentópolis que tinha Lee Edson começando, né? Revelou vários jogadores também. Todos esses times, o Piabiru. É, o Marcelo Peabiru também, já passou pelo Campo Morão, enfim, são times de camisa pesada. E por falar em camisa, camisa preta do Rolândia nesse calor, papai. As duas equipes já perfiladas ali no, para o protocolo de abertura da partida aqui no Estádio do Café. O Rolândia todo ele de preto, né? camisa preta, calção preta, meia preta. E a portuguesa com o seu chamado uniforme número 2, né? A camisa branca, o calção vermelho e a meia vermelha. Muito bonito, né? Na verdade, os dois. A camisa do Rolândia, você pode naturalmente ir para a igreja à noite. Cê tem um churrasco que você pode acompanhar também. E a camisa da portuguesa, aquela camisa que você pode usar para correr. Eu sei que você é um cara que, é, que, é, que também gosta do, do, do Han, do, do Keeper, né, meu caro Ademir Lobo? São duas. Camisas, inclusive, o Rolândia, por exemplo, é um time jovem, mas a portuguesa tem muita história no futebol paranaense. Ah, sim, é um clube, né? Fundado há, há bastante tempo, né? Conquistou o espaço, ficou um pouco no anonimato no passado. Depois que o Amarildo Vieira saiu do comando, a portuguesa acabou saindo um pouco de cena. Né? e é uma equipe que tem toda uma história né fundada em 1950 são 73 anos que a Luzinha está em atividade né disputa os seus jogos no Estádio do Café o Estádio do Café que tem uma boa capacidade para a realidade é, da terceirona que é o Estádio do Café que foi inaugurado em 1976 já o adversário da portuguesa do Rolândia, tem 50 anos, né? É o contrário da portuguesa. Ele foi fundado em 73. O nome oficial é REC, que é Rolândia Esporte Clube. Foi vice-campeão da terceira ano em 2017. Para você que falava de bater e voltar, né? Então ele foi vice-campeão, foi para a segunda ano e agora está na terceira outra vez. É, e a portuguesa que revelou o Lucas Leiva. Já tive a oportunidade de. de, de né? A gente fez transmissão junto. O Lucas tem carinho é. enorme pela portuguesa. Foi aqui que ele saiu. O Miranda, eh, são jogadores. O Gomes, goleiro que já foi para a Copa do Mundo, faz um, fazia um trabalho, né? Eu, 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 eu acho que não posso falar que faz ainda, porque apesar que o Moretti tem aí jogadores que, que não, não, não tem tido transferências internacionais, é mais o um mercado aqui nacional, mas continua revelando. E o Rolândia com esse trabalho do Luan, né? Que é jogador, é, é presidente, é gestor, às vezes é técnico que a gente também não sabe onde é que pode chegar, mas que tem um elenco, tem um grupo também de muita qualidade, Lobo. E como é que funciona esse trabalho do cara que joga, que é treinador, que é presidente? Faz tudo, né? E tem também aquela questão do do emocional, porque, pô, se você tá no campo e você tá sentindo que você não pode contribuir como você deveria, tem que ter uma autocrítica para se tirar também. E aí como é que faz? Você vai se tirar, porque não é igual o futsal. Que você sai e pode voltar. Então ele também tem que ter esse discernimento de: pô, não estou conseguindo dar 100% hoje no jogo. O, o Vitor Hugo, o Erasmo, o José Mangueira está no campo aqui, eles podem contribuir melhor. Eu vou eu vou sair para dar lugar a um deles, para que o Rolândia também tenha um acréscimo de qualidade no jogo. E é isso que eu quero ver hoje. Quero ver se o Luan vai, vai se tirar também do campo. Muito bem, estamos aqui no estádio do Café, a terceirona do Campeonato Paranaense, mais uma rodada. Daqui a pouco tem Portuguesa Londrinense e Rolândia Esporte Clube por esta rodada da terceira divisão do Campeonato Paranaense. Daqui a pouco as escalações da equipe, da portuguesa, a escalação também da equipe do Rolândia. A portuguesa que vai de Joe no gol, camisa número 1, um, pela direita. Jonatas tem a número 2, Vinícius Spolaor tem a número 3, é um dos zagueiros. A novidade hoje, o Isaac, é, o camisa número 4 da portuguesa, né? E aí, pelo lado esquerdo, o Matheus tem a número 6. O meio campo tem Thiago 5, Danilo 8, Andrei com a número 10 e um pouco mais à frente ali, o Murilo Ramos. E no ataque, o Robert, camisa 9 e o Andrei Canário. É o técnico da Portuguesa que praticamente mantém a base do time que jogou contra o Nacional, né? É, eu gosto dessa formação do Felipe encostando mais no Robert. É um jogador. O Felipe, assim, pelo que a gente acompanhou já nesses primeiros jogos, os treinos também, porque a Portuguesa é de Londrina, a gente tá sempre ali também. É um jogador que pode ser utilizado tanto por dentro, como ele pode fazer essa também extrema, pode jogar de ponta e, e faz também essa recomposição quando o Canário pede para poder. Acompanhar o lateral. Então é um jogador completo, é um jogador que, como eu disse, tem, tem que ficar de olho, camisa 11, e o Robert tem que aproveitar as oportunidades caso elas surjam, né, demir É verdade. O Rolândia também escalado com Carlos, o goleiro número um Pela direita, Vitor tem a 2, na zaga, Pedro Assis três Pablo, o outro zagueiro, Pablo Eduardo, tem a quatro e o Cristiano na esquerda tem a número seis O meio-campo com o João 5, o número 8, Luan 10 e o Giovanni um pouco mais à frente com a número 11 ali, revezando. Do trabalho com o Rafinha, que está adiantado com a 7 e o Cauã com a número 9, Marcel Bueno, é o técnico que fica ali ao lado do Luan no banco de reservas. Árbitro Raider Rodrigo Nogueira Basso, seus assistentes Paulo Gustavo Rivelini o assistente um, Giovanni José Roncarati, o assistente 2, e Lucas Guimarães, o quarto árbitro, aqui já nessa expectativa. Eles estão conversando ali, inclusive, os dois capitães: o capitão do Nacional, do, do Holândia, o capitão. Da Portuguesa para realizar o sorteio. E o Carlos é amigo do Canário, né? Já passou pelas mãos do técnico da Portuguesa, veio cumprimentá-lo, assim como o Harrison. O, o time do Rolândia, pelo menos na, na teoria, pelo que a gente estuda, são duas linhas de quatro. Aí você tem o Cauã e o Rafinha. O Luan também pode encostar, mas acredito que ele seja mais essa cabeça pensante, esse cara que vai pifar os atacantes. E a expectativa também de, de ver, né? Se o Cauã vai repetir o que ele já. Proporcionou aos torcedores do próprio Cambé quando jogou por lá. É um jogador que não pode. Você não pode deixar. Você não, você não pode dar descuido com o Cauã. Ele é muito bom, o finalizador, é uma espécie de Hermancano, como a gente costuma ver hoje em dia aí no Fluminense, que com um toque na bola consegue balançar a rede. E agora vai posar para foto o time do Rolândia todo de preto, com essa camisa muito bonita, Ademir Lobo. Bom, a gente é, informa que os dois primeiros se classificam, né, a fase semifinal. Dá para dizer, Morientes, que o perdedor aqui praticamente dá adeus? É um campeonato com tiro curto, né? É um campeonato que é, você não pode vacilar. E o Rolante tem vacilado demais. Acredito que o Luan e o próprio Marcel, o pessoal do, do REC, têm acompanhado o campeonato e visto que é muito difícil. E em caso de derrota hoje, praticamente vai brigar para apenas brigar não né vai apenas cumprir tabela na competição a portuguesa ainda tem chance a gente vê o canário na beira do gramado pulando para cá correndo para lá para outro jogando junto com os jogadores com os atletas a preleção do canário também é sempre muito é, mexe muito com o emocional desses jogadores que que tem, carregam muito sonho né são jogadores que vêm de fora do lá do nordeste do norte do país de belém do, de roraima tem jogador do piauí que, que vem fazer um teste, tentar a vida na portuguesa que já tem um nome né, de jogadores revelados para o cenário nacional e internacional. E aí tem esses dois jogos aí, iniciais do Campeonato Paranaense, não indo tão bem. E é uma chance, até porque joga em casa, de, de tentar recuperar essa confiança, né, esse moral elevado que o Canário também entende, pela sua é, experiência no futebol aqui do estado, de que a portuguesa precisa urgentemente ademir conquistar uma vitória convincente para embalar na competição. É, e no nosso chat a manifestação do torcedor do REC, né? A Larissa Santos mandando boa sorte ao REC, o Felipe Mariano bora Carlinhos, bom jogo irmão, a Larissa se manifestando aqui mandando beijo para a família do Léo do REC, a Tatiana também, boa sorte a todos, estou em Rondonópolis, torcendo para a Portuguesa, boa sorte Andrei, o Augusto Bandeira. Também está se manifestando aqui no nosso chat. Júlio César Sestaro tá dizendo bora Portuguesa, bora Felipe Vieira, craque. As manifestações daqueles que estão nos acompanhando aqui pelo nosso aplicativo FPF Play. Você pode baixar no seu Android ou no site da federação fpfplay.tv. E a transmissão da terceirona do Campeonato Paranaense serão 56 partidas ao vivo. E com esta novidade para você, além de acompanhar pelo YouTube, você pode também no Fpfplay, o aplicativo disponível para Android no fpfplay TV, você acompanha. E amanhã nós teremos com exclusividade o Londrina e o Coritiba na final do Campeonato Paranaense Sub-20. Você vai acompanhar também aqui pelo nosso aplicativo. O jogo será às 10 horas da manhã no Estádio do Café. Bola já está rolando lá na cidade de Irati, né? Tem jogo lá em Irati e a gente tem imagem já da bola rolando lá em Irati para. O Irati na terceirona do Paranaense. É um campo irregular, né? Muito. A, aparentemente um campo até de, de grama artificial, não sei se não tem essa é, informação. Eu tô com essa. Eu tive essa impressão também quando chegou a imagem, sabe? Parece grama artificial e não natural. Até pelo quicar da bola. E você... tá chovendo lá, é, né? É, ó, você vê que a bola quica, a imagem aí para o nosso internauta, o quicar da bola é muito diferente, né? E o Irati, que já foi. Finalista de Copa São Paulo, jogadores revelados, o Alexandre Oliveira, o Bambu, que é seu amigo, né? Que agora encerrou a carreira. Vários jogadores. O Luxemburgo, se não me engano, teve parceria com esse time do Irati. E tá tentando né, recuperar essa hegemonia. O Sérgio Malucelli também já, já, já teve à frente do Irati. E, e é um jogo que. que é bacana de, de acompanhar, até por conta é, dessa história, né? Rica que tem o Irati. Então. Na tela aí da terceira divisão para você também. É, Aí é a imagem da de Irati, daqui a pouco nós teremos Portuguesa e Rolândia aqui no estádio do Café. A informação que vem de baixo é que não tem ainda o policiamento, né? E por isso que a partida não começou ainda. O, Nacio, o Rolândia vai batendo bola ali do lado esquerdo das cabines é, de TV e de rádio. A portuguesa vai batendo bola ali do lado direito. A gente já tem quatro minutos de atraso, né? Em razão. Da falta do policiamento aqui no Estádio do Café para esta rodada do Campeonato Paranaense da Terceira Divisão. O Reginaldo Silva também está lá é, acompanhando a nossa transmissão. Roger Andrade Costa, vamos Portuguesa, torcendo aqui em na Irlanda do Norte. O Milton Caras, vamos Rafinhas, lá no Amapá. Ele está acompanhando. A Helene Garcia vai Rec. O Roger Andrade Costa na torcida. John e Vinícius Polaor tá todo mundo torcendo aqui pelos os seus jogadores, os seus amigos e tem até uma presença de Maceió. público. Maceió, perguntaram do Maceió, tá no banco, né? Com é, opção. perguntaram do Maceió também. é um jogador interessante também, viu? Que faz múltiplas funções. Você, Demir que é um cara que conhece muito do futebol, ainda, ainda mais aqui do estado, acompanhou em loco várias transmissões, quantas Copas do Mundo dessas? Seis. Seis. E assim, é, pode falar melhor, hoje em dia, um jogador como o Maceió, é, é, antigamente você falava: ah, o Maceió faz múltiplas funções, que legal, é um jogador interessante. Hoje eu acho que é mais que obrigação você saber fazer uma lateral direita e esquerda. Você também, se, se precisar quebrar o galho, ele faz um, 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 um meio-campo, um médio defensivo. Você pega um Corinthians, por exemplo que o Bruno Mendes, o uruguaio, tem jogado de lateral direito e ido muito bem e pode é. fazer zagueiro também. É, e é zagueiro, né? A grande verdade é que mudou muito, né? O perfil do jogador. Antigamente você tinha mais jogadores técnicos, hoje exige mais força. E o cara tem que ser meio que polivalente. O que você falou é uma realidade. Lá atrás, eu não lembro se acho que foi com o Mano Menezes que o Jorge Henrique fazia, né? a função de lateral. Ele era extrema esquerda, mas voltava muito para ajudar a lateral esquerda e foi assim que o Corinthians conquistou tudo que conquistou naquela época na, na década de 2000, né, 2010. Um pouco antes, quem fazia isso e com perfeição era o Elano com o Leão. É. Porque o Elano sempre foi atacante, na época de Guarani, eu lembro dele como centroavante até. E aí com o Leão ele se aperfeiçoou fazendo essa dupla função também, foi pro Manchester City, Copa do Mundo. Muito bem, o Elano, que agora é treinador e está parado. E, e outra pergunta: na verdade, uma pergunta que eu posso fazer para você, Demir, pela sua experiência, a, a questão do jogo em si. Eu conversava com o Cicinho, o ex-lateral direito do São Paulo, Real Madrid, do, do, da seleção brasileira, do Botafogo de Ribeirão Preto. A gente fez o jogo junto lá na final da Copa do Brasil, agora, e ele comentando. E aí depois a gente né, foi jantar e a gente conversando sobre o futebol. Ele disse que mudou muito a questão de você ter que ter raciocínio muito mais rápido e que o jogo é jogado é, com, uma, com uma, um terço do campo. É, é um amontoado, você tem que. Virou um futsal hoje em dia, um futebol de campo? Ah, é aquilo que. Pela eu, força física. É aquilo que eu falava, né? Mudou muito. Hoje é muita força física, né? E exige mais a inteligência, porque como é força, e aí você para se livrar do adversário se encontra mais dificuldade é, a aglomeração dentro de campo ela é ela é visível né então mudou demais o futebol então aquele que não tem hoje um pouco de força e polivalência na, dentro das quatro linhas ele a tendência é sofrer mais né e quantas vezes nós vimos vários volantes jogados de lateral como você citou agora, o, o Bruno Mendes pelo Corinthians, que é zagueiro jogando de lateral o Cafu começou é, no meio é, né? é, e essa polivalência, e lá atrás, na, na Copa de 94, foi a primeira Copa que eu fiz na, ao longo da minha carreira o Leonardo ele fazia Lateral esquerda e meia, né? Ele era meia, foi deslocado para lateral esquerda, mas aqui, é, num, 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 num passado não muito distante, o Zé, Robert, Zé Roberto, que jogava de meia, jogava de lateral... numa poli... Atirson também é, fazia. O Chirson, numa polivalência gigante. Então esta, hoje, é a realidade do futebol, né? É, porque se você for observar a velocidade do raciocínio, quando você recebe a bola, você já tem alguém já na marcação e chega um na sobra. É aquela rapidez de raciocínio, você ter um ou no máximo dois toques na bola. Não é como. Eu não vou nem pegar 82, né? Que é uma seleção que pô, você acompanhou de, de perto. Outra também. realidade, né? Mas vamos, vamos pegar ali: é, 98, um exemplo. Um Giovanni Esmeia do Santos não jogaria hoje, né, Ademir? Não. Por conta de que ele precisa de espaço, ter aquele, essa bola dominada, de jogar com ela. E hoje. Você chega um volante, um lateral e um zagueiro no cangote dele. É, o Giovanni, na gira, a gente fala que é um falso lento, né? Por quê? Porque é um jogador mais técnico, sem velocidade. E jogador sem velocidade hoje não cabe mais no futebol. É fora é fora da realidade. Nós tínhamos muito assim no passado, né? O próprio, o Ric... Alex o próprio Ricardinho. Assim. O Alex era assim no Curitiba, depois Palmeiras, Cruzeiro, foi jogar na, na Turquia, enfim. Mas é, é essa é a realidade de hoje. Esse falso lento não cabe no futebol, que é o chamado um jogador a menos, né? É, o próprio Marcelinho Carioca, você é puxar da memória também, é um jogador que invertia muito a bola e que conseguia bater muito bem. Mas esse tapa que ele dava antes, acho que hoje também não conseguiria dar por conta do, do agrupamento dos jogadores. É. Que hoje, é, você joga numa, numa, numa questão que eu falei do primeiro terço ali e tal. É, é, os jogadores jogam muito, muito perto, né? E, e, e é um, um, um sistema que já vem de 2000 para cá, não tem como você mudar de uma hora para outra, até por conta do físico de, do atleta, que corre hoje três, quatro vezes mais do que corria na, na década de 90, por exemplo. Então, é algo que a gente tem que é, ver o que acontece daqui para frente, se muda, se não muda, ou se, se tem uma... Uma função diferenciada na questão ali, tática, técnica, que o... Por exemplo, o Diniz consegue fazer. Porque se ele consegue fazer, outro técnico também tem que conseguir. Por exemplo, o Ganso. Só joga com o Diniz. É. Porque na aproximação, ele sabe também que ele não pode dar mais que dois toques na bola é e usa lembrado, a é, é outro falso lento que a gente falou agora há pouco, né? São quinze horas e quarenta minutos aqui em Londrina. Estamos no estádio do café. Daqui a pouco, a bola vai rolar para Portuguesa e Rec. O Caio Marcos está mandando aqui a sua mensagem, se a gente vai transmitir o vermelhinho do fim da linha amanhã, lá em Paranavaí, né? Vamos sim, a, a, a federação está já alinhando a transmissão de 56 partidas da terceirona, e com além do YouTube, nessa novidade agora do FPF Play, que você pode baixar o aplicativo FPF fpfplay.tv. É, então ele está perguntando e a gente vai fazer a cobertura amanhã lá na cidade de Paranavaí. E o Edson tá dizendo o Canário deve colocar o menino Adrian para jogar, tem... é, é um bom jogador nas mãos e tá no banco e o Vitor Ramos está dizendo para cima, Rolândia. O Francisco Martins está dizendo, cadê o Luan Fiuza? O Roger Andrade manda um abraço para minha prima aí de Londrina a Deise Costa, Deise ou Deide, né? É, que está acompanhando o jogo. O Guilherme Palaro Schneider tá dizendo... Catatal acompanhando, o Anderson José Pereira é, diz que o Giovanni não jogaria hoje, que nós estamos brincando que o Giovanni não jogaria hoje. O Gilmar Carvalho está dizendo que ele ama a portuguesa. O Cauã de Jesus Barreto, cadê o Baiano? O Ian Almeida, vamos colocar o Adrian, Aline Machado, Vin, Vitinho, bom jogador e veloz. Né? A manifestação do, do internauta aqui pelo chat. Da Federação Paranaense de Futebol. Defesaça. E aí, as imagens, outra vez, para você, né? um lance agudo lá de Irati, o Irati atuando pelo Campeonato Paranaense da Terceirona e a Federação Paranaense mostrando para você através do fpfplay.tv. E a camisa do Prudentópolis é maravilhosa também, né? Aí, com 13 minutos já de jogo. E é ruim essa pausa por conta do, do, do aquecimento dos Todo atletas. o trabalho que foi feito. Pô, né? pré-eleção, você... Assim, o jogador também tem essa, essa função e, e essa inteligência de levar para campo o que é falado no vestiário. Mas com 15 minutos, eu acredito que pelo menos metade do que o técnico falou no vestiário ele esqueceu. É, é verdade. Na pré-eleção de vestiário, o Canário tá ali agitado olhando para os seus jogadores, o, o REC faz ali uma rodinha de bobo, que é um trabalho que aquece todo mundo, né? E boa ideia até do preparador físico, que movimenta todos ali, não deixa o jogador disperso, né? Então, a, a portuguesa está ali de um lado, e o Marcel Bueno Coluna tenta os seus primeiros pontos no Campeonato Paranaense da Terceirona. A jogada ali com o lateral esquerdo do Rolando e o Cristiano, a bola ultrapassa a linha de lado, é lateral para a equipe da Portuguesa. O que, que a Portuguesa faz? A gente já vê que os dois laterais espetados, né, são jogadores que funcionam como pontas para poder é, serem mais ofensivos. O Canário também é, tentando chegar com mais volúpia para o ataque e, e, e assustar um pouco o Rec nesse começo de jogo. E aí o Thiago faz hora terceiro zagueiro, um, um também um, um volante ali que também sai para o jogo. O que o Felipe Melo, por exemplo, que a gente estava falando do Fernando Diniz faz também costumeiramente jogando de zagueiro. Olha só que drible fez agora o zagueiro, mas depois, ó. É, perdeu a bola. É, o Isaac, né, que fez a jogada individual. Tiago tá bravo, hein? É, porque ele perdeu a bola e na jogada deu contra-ataque à equipe do REC, mas pra sorte da portuguesa estava avançado o camisa 9 o Cauã. o impedimento foi marcado. É, essa é a. Na verdade, o Thiago bateu palma depois para pro seu companheiro. Mas essa é a principal preocupação, quando você tem esses dois laterais muito espetados, aí você fica com o miolo ali, com dois zagueiros e o volante. Se você perder a bola ali é fatal. A sorte para a portuguesa era que o Cauã estava em posição irregular. Né? Lateral na para a portuguesa, Jonathan joga a bola na área, tentativa de finalização ali do camisa 7, Murilo Ramos. A portuguesa ainda trabalha pelo lado direito, cruzamento, e a bola acaba é, não desviando em ninguém. O assistente marca tiro de meta para o REC, que vai movimentar 0 a 0 é o placar aqui no Estádio do Café para a Portuguesa e Rolândia Esporte Clube. eu vejo o torcedor ali, ó, de azul, ele está aqui presencialmente em loco, né? Assistindo o jogo e também vendo na plataforma do YouTube. Olha que legal, Demir. É muito bacana, eu vejo também ali o Edson Moretti, né? o presidente da Portuguesa, buscando acesso às cadeiras, né, para ver. A sua equipe em ação pela terceirona do Paranaense. E daqui a pouco chove, hein? É, fechou o tempo na cidade de Londrina a temperatura vai ficando mais agradável. Vai trabalhando a portuguesa no sistema defensivo com o Isaac. Tentativa de lançamento no ataque. A ideia era buscar o camisa 7 Murilo Ramos. A bola correu demais, ultrapassou a linha de fundo. É tiro de meta para o Rolândia Esporte Clube. Você pode acompanhar os 56 jogos do Campeonato Paranaense da Terceirona pelo YouTube, FPF Play, ou também baixar o aplicativo FPF Play pelo Android no seu celular, FPFplay.tv, e ver os jogos da Terceirona do Campeonato Paranaense. Falta para o Roland ali no seu sistema defensivo quando tentava o domínio. O jogador do Rolândia chegou por trás ali, o Thiago, para fazer a falta. Era o Jonathan, né, camisa 2 que fez a falta no ataque. Rolândia tenta o toque. Bola jogada de presente para o atleta da portuguesa. Vai trabalhando ali o camisa 7, o Murilo Ramos, pelo lado esquerdo, ajudando ali os seus companheiros. Robert no campo de ataque, faz o toque perto, descobre outra vez Murilo Ramos. Passa ali o lateral esquerdo para receber o Matheus, mas tem, optou pela jogada individual. Murilo Ramos foi derrubado e a falta marcada a favor da portuguesa. Chega ali o Thiago o Capitão para fazer uma pressão em cima da arbitragem querendo o cartão ao camisa 5 João que chegou um pouco mais duro fazendo a falta no campo de ataque está a portuguesa. E a chuva veio, hein? Fizemos a a dança da chuva por aqui e, e veio como você bem disse, Lobo, para refrescar, porque estava muito quente. Começo do dia eu mesmo aqui estava beirando 40 graus, então é bacana até para jogar futebol para o espetáculo ser mais vistoso. Bom, para os jogadores diminui a temperatura, a chuva refresca o corpo. Falta para a portuguesa Murilo Ramos. Tenta jogar na área, de presente para a equipe do REC. Foi cortar ali, cortou mal. Camisa 7 do Rolândia, o Rafinha, que estava ajudando o sistema defensivo. Tranquila a defesa. Rolândia no contra-ataque. A bola jogada ali para o Cauã faz o drible, passa pelo Thiago, chega o goleiro Joe para fazer o corte, evitando a jogada mais aguda da equipe de Rolândia. É, eu falei no começo do jogo, você tem que ficar de, de olho na cola do Cauã, porque se ele recebe uma bola, ele precisa de um, de um mínimo espaço. É muito bom atacante e pela segunda vez eles cuidaram dele ali. Cristiano movimenta ali na lateral esquerda para a equipe do Rolândia. Bola jogada na área, chega para fazer o corte o zagueiro Vinícius Polaura. Murilo, Murilo Ramos coloca a bola no ataque, o endereço era Robert que quando tentava o domínio o árbitro entendeu que a bola tocou no Robert o banco da portuguesa pede a falta do Pedro Assis em cima do Robert, que continua caído o árbitro entendeu como lance normal o assistente também e agora o árbitro se aproxima para saber se o Robert precisa ou não de atendimento. Eu gosto muito do Raider, né? É, é um árbitro que dessa nova geração tem inclusive muito muita boa aceitação né na federação paranaense é um cara que vem sempre sendo escalado e vem sempre muito bem sem reclamações e além dessa convicção que ele passa para os atletas ele tem essa educação esse respeito tem muito árbitro que a gente vê por aí que não lá ah, não conversa comigo não é falta de educação mesmo, o Raider não, já foi lá perguntou como é que tá, ô Robert você quer que chama aqui o, o, o departamento médico, ele conversa com os atletas de forma educada que é que é assim que tem que ser também porque todo mundo ali tá trabalhando O Rec no ataque, a bola tocada na profundidade, tentou ali o Cauã fazer o drible no goleiro que fez o corte e na sequência a tentativa de finalização do Luan, o Camisa 10 Bateu por cima do gol da Portuguesa com o Joe batido para a sorte do time londrinense. A bola foi isolada, só tiro de meta para a equipe da Portuguesa. É muito bom goleiro o Joe, né? Um jogador que você vê que tem essa. É, sai muito bem com os pés, né? Sabe sair jogando. Também teve boas saídas aquela em cima do Cauã. Agora a portuguesa erra muito passe. E isso pode ser preponderante para que o Rolândia abra o placar daqui a pouco. É, o português tenta tocar a bola ali no meio campo, erra muito o passe, como diz agora há pouco o Rafael Morientes. Rolândia com a bola ali pelo lado esquerdo, a bola com camisa 7, Rafinha. Domina, gira, toca um pouco mais atrás, descobre a presença do Cristiano. Cristiano tenta a jogada individual, é desarmado, mas a bola sobra ainda para o camisa 5, João. Quando ele tenta o lançamento na direita para buscar um companheiro numa melhor condição, a bola. Ultrapassa a linha de lado é lateral para a equipe da Portuguesa com o Matheus movimentando. Toca para o Thiago. Thiago recua um pouco mais atrás. Descobre ali o Vinícius Polaor. Espolaor tenta na profundidade colocar a bola no ataque para achar ali no caminho Murilo Ramos. Bola um pouco forte, facilitando o trabalho do goleiro do REC, o Carlos, que faz a defesa. Olha para os lados, tenta achar um companheiro mais, melhor posicionado. Toca a bola ali para o Pedro Assis. Pedro Assis toca a frente, descobre, tenta descobrir ali o camisa número 7, Rafinha. E aí, quando chega o Luan para fazer a jogada, ele foi, ele teve antecipado ali o Matheus, o camisa 6, que tomou a frente, sofreu a falta. E a falta para a equipe da portuguesa londrinense no seu campo de defesa. Federação Paranaense, levando o nosso esporte até você. Terceirona é na FPF Play. Além de acompanhar os jogos no YouTube, você também pode assistir pelo aplicativo da FPF. Baixe e confira. O REC tem ali o tiro de meta. O goleiro Carlos ajeita ali, toca dentro da área nessa nova regra. Descobre ali o Camisa 5 João que volta para poder ajudar o time de Rolândia a armar a jogada. Cristiano toca a bola no ataque, tenta descobrir ali o Harrison. A bola chega para a zaga da Portuguesa, o trabalho do Espolauro. Espolauro toca um pouco mais atrás. Outra vez a Portuguesa tenta a jogada na profundidade. Robert coloca a frente, passa com facilidade. Sofreu a falta, tentava levar a vantagem, demorou para cair. E o interessante é que o árbitro fazia o lance para ele se levantar, fazia o gesto com a mão, mas o assistente mais perto denunciou a falta em cima do Robert. E a portuguesa tem um bom momento ali pela meia-direita. É, o Pedro passou da bola, né? Então acabou tocando no adversário. O Robert até tentou, como você bem disse, e é de se louvar essa atitude do Robert. Hoje em dia, a molecada. Quando vê que pode cair na área, pula como fosse uma piscina. Ainda mais que está chovendo aqui no café, né? Mas ele tentou continuar, não conseguiu dar prosseguimento na jogada. É uma falta perigosa. O Thiago bate muito bem dali, Demir. E o Robert é grande, né? Aquela passada larga ele achou que dava para chegar. Quando ele viu que não dava, ele desabou. Mas a falta realmente aconteceu e não houve a vantagem. A portuguesa tem dois jogadores na bola, né? O Thiago e o Matheus, né? Camisa número 6, a portuguesa que tem a movimentação ali no bico da grande área. A barreira tá formada ali para cobrir o canto esquerdo do Carlos. Vai na bola o Tiago. Tenta colocar no canto esquerdo a defesa. Sobra no rebote para a finalização do jogador da luz, da Londrinense. Bateu bem a bola, desvia na zaga. E é lateral para a portuguesa com o Matheus Camisa número 6. Trabalha a bola à luz ali pelo, pelo campo de ataque. A finalização foi do camisa 11, né? Do, do, da Portuguesa. Que tentou a jogada ali, houve o corte da defesa do REC. É muito bom, Felipe, hein? É o que eu falei para ficar de olho. É um, é um menino que, que faz todas ali na frente e também é do drible. É um jogador que você pode tentar adivinhar para onde ele vai, mas não vai conseguir porque tem muitas virtudes no drible e também nesse um contra um. Trabalha a portuguesa com Murilo Ramos, joga a bola na área, tentativa de cruzamento, fechado, tranquila defesa do goleiro Carlos, o goleiro do REC. Joga a bola ali no, na sua lateral, Cristiano trabalha, vai movimentando pelo lado esquerdo, coloca pouco mais à frente, tentando descobrir ali o camisa número 10, Luan. Bola com a portuguesa, círculo central, trabalha Tiago, camisa 5, um pouco mais atrás, descobre o Vinícius Polaor, toca na direita. Jonathans, coloca a bola no ataque e o corte da zaga do REC. Campeonato Paranaense da Terceira Divisão é aqui. 56 jogos pelo fpfplay.tv. Você baixa aí no seu Android. Português tenta a jogada no ataque. O camisa 7 Murilo Ramos perde a bola. Agora quem está no ataque é o REC. Linda jogada individual do Camisa 9. O Cauã coloca na profundidade. Quando chegava por ali, o Giovani melhor para o Joe, goleiro da portuguesa, que fez a defesa. Começa a chover um pouco mais forte na cidade de Londrina. Esse é o confronto pela terceira rodada do Campeonato Paranaense da Terceirona. O duelo dos Lanternas, né? A portuguesa penúltima colocada. E o Rec o Lanterna do Campeonato Paranaense no grupo B. A boa jogada ali do João, o capitão e volante do REC. arrancou aplausos aqui do torcedor no estádio do Café. Lateral cobrado. O último toque, na opinião, da arbitragem, foi do zagueiro Pedro Assis. Por isso é posse de bola para a portuguesa londrinense. Matheus Camisa 6 movimenta. Descobre o Robert um pouco mais. Ali dentro da grande área. Outra vez o toque do jogador do REC. Lateral para a portuguesa. Atua por ali o Matheus. Mais atrás para o Murilo Ramos. Tenta a jogada individual, tenta colocar à frente. A bola ultrapassa a linha de fundo. É só tiro de meta para o Rolândia Esporte Clube. Amanhã também aqui no Estádio do Café, nós teremos a final do Campeonato Paranaense. Categoria sub-20. Londrina e Curitiba. Estarão se enfrentando na melhor de duas partidas às 10 da manhã. Você vai acompanhar aqui também no FPFPlay.tv. Baixe aí no seu Android para acompanhar a decisão do Campeonato Paranaense Sub-20. Lateral para o Rolândia. Cristiano na bola. Ali perto dele, o Pablo Camisa 4. Ele prefere um pouco mais à frente. Toca com o Luan. Luan faz a jogada individual. Chama para dançar o adversário. Um pouco mais de lado ele descobre o Giovani Camisa 11. Vai tentando tocar a bola, o REC. Perde a bola. português portuguesa agora vai para o ataque. Tenta buscar o contra-ataque. São cinco homens da portuguesa contra seis do REC. Bola tocada na área. Tentativa era o Robert, o grandalhão que estava buscando o espaço. E o corte da zaga através do Pablo, o camisa número 4. Outra vez a portuguesa tenta a jogada. Busca sempre ele, o Robert como pivô, até porque ele faz bem, bem esse trabalho. O corte do Rek, boa jogada no ataque. Cauã faz a jogada individual. E aí quando dribla, o jogador da portuguesa tenta o cruzamento. Tinha só um colega na área, cruzamento não deu em nada. Olha a portuguesa chegando no contra-ataque. Ótima jogada. E o lance foi absolutamente normal, na boa participação, talvez a melhor delas do goleiro Carlos que está adiantado. E que jogada do Thiago, camisa 5, hein? Viu que o João, o Carlos saiu, ficou batido no lance. Ele tentou de longe por elevação, de novo para você a jogada. A saída do Carlos, arrojado, atirado, fez o corte, só que a bola caiu nos pés do jogador da Portuguesa que tentou por elevação surpreender o goleiro do REC. Para sorte do time de Rolândia, a bola saiu à esquerda ele levou a pior ali o goleiro do REC na no choque com o jogador da Portuguesa. Me parece sentir o joelho esquerdo. Coloca a mão por ali, o departamento médico do REC está no gramado. Jogo paralisado, 0 a 0 aqui no Café. Não, e ele evitou o gol. É nítido, ele foi como você bem disse, muito arrojado. Foi corajoso na divi na dividida que ele fez ali com o jogador da Portuguesa e recebe aplausos aqui da torcida presente que também torce para o REC para o Rolândia. Um goleiro que, na verdade, o do, o do Rolândia é muito bom, o Carlos, mas também o João da, da Portuguesa. São dois muito bons goleiros que sabem, é, tem essa percepção de jogar mais adiantado, né, Demir? A gente tá Antes de, da bola rolar, a gente estava comentando, conversando sobre o futebol antigo. O goleiro antigo, ali um Veloso, um Ronaldo, o próprio Dida, eram goleiros que apenas defendiam, entre aspas, apenas. Né? Eram monstros. Mas assim, não tinha essa obrigatoriedade de sair jogando, de cobrir um zagueiro. E hoje, isso não é um acréscimo. Isso é uma obrigação para os goleiros atuais. Né? É, o futebol mudou muito, né? E, e começou através do futsal, né? Com o goleiro Linha. E, e hoje o goleiro que não joga com os pés, essa é uma, é uma necessidade, né? Rogério Ceni fazia muito bem isso. Tem muitos goleiros que fazem bem esse trabalho. Já recuperado ali o goleiro do REC, o Carlos, né? a sorte do REC, ele está bem, bom goleiro, fez boa. É, teve boa participação no lance anterior onde ele se contundiu, porque, como disse o Morientes. Ele evitou o gol da portuguesa, né? Tiro de meta cobrado pelo REC Esporte Clube. Bola jogada no ataque. O endereço era o camisa 10, Luan. Aparece por ali o Matheus, lateral esquerdo da equipe da Portuguesa para fazer o corte. Lateral para o Rec. Na bola está ali o Vitor, camisa 2. Tenta encontrar algum companheiro ali melhor posicionado. A ideia era buscar o camisa número 8, Harry, o Harrison o corte da portuguesa que tenta sempre o robert e o robert é um jogador que parece que ele dá muita opção né parece que ele se transforma ele tá sempre buscando espaço para ser uma válvula de escape para os jogadores de meio da portuguesa não ele faz muito bem a parede Olha lá ele marca bem recuperou a bola é que teve a falta antes ali também da jogada é um jogador essencial e junto com o felipe essa dobradinha que faz ali o canário na frente são jogadores que com certeza daqui a alguns anos estarão em times de série A do estado do Brasil porque são jogadores jovens e que também têm muita vontade de vencer e, e, e pelo que eu percebi no Rolândia ora o Luan cai pela direita ora ele cai pela esquerda o Giovanni faz essa função de centro é, médio, médio centro ofensivo e também o Rafinha fazendo essa ancoragem. O Rafinha e o Luan trocando é, de 5 em 5 minutos de lado, para que a defesa da portuguesa também se confunda. Mas efetivamente mesmo, apenas aquela jogada do Cauã. O Rolândia não chegou mais. A Rolândia está no ataque, tentativa de jogada ali é com a falta, bola parada. Vamos ver se é o ponto forte da equipe de Rolândia. Na bola está o lateral Vitor. Sai da bola agora, deixa a cobrança ali para o camisa 7, bola jogada na área. A bola enfiada ali do Rafinha dentro da área, o corte da zaga da portuguesa. No rebote, Cristiano tenta jogar a bola na área outra vez. Melhor para a zaga da portuguesa que faz o corte. Murilo Ramos, o camisa 7, ingressa no ataque. Tenta a jogada ali pelo, pelo, pelo setor de esquerdo do ataque da portuguesa. E a falta marcada, o árbitro marca a falta. Se estranham ali os dois jogadores, marca posse de bola para a equipe. Do Rolândia. Federação Paranaense, levando o nosso esporte até você. Diga não ao racismo, sim ao respeito. Uma campanha da Federação Paranaense de Futebol. Movimentação de bola do Rolândia no campo de ataque. A tentativa de jogada, o espolaor fez o corte, deu de presente para o adversário. E aí, na jogada do Rolândia, a enfiada de bola foi muito ruim. Quando tentou a jogada ali, o Cristiano deu de presente para a equipe da Portuguesa. Continua no ataque o Rolândia, mas numa jogada mais perigosa ali. O camisa 7, Rafinha, tenta dar um, uma jogada de efeito, uma bicicleta, uma puxada por ali. E ele levou a pior porque o Murilo Ramos acabou peitando ali. O árbitro chega nos dois para conter os ânimos e evitar qualquer tipo de confusão. É um jogo bastante picado, né? Muitas faltas isso desde os 12 minutos, pelo que eu anotei aqui, é, até por conta da chuva e, e os jogadores aí também entendendo um pouco mais o jogo, a portuguesa melhorou, o Rolândia deu uma, uma recuada, assustou, né? Porque o Canário, além de liberar o Jonatas e o, o Matheus, ele conseguiu fazer com que o André encostasse mais no Felipe e no Robert, mas eu ainda tô procurando em campo o camisa 7 Murilo, que tem muito a entregar, é um jogador que também pode participar mais dessa portuguesa, que, repito, tá melhor no jogo por enquanto. É, o Murilo e o Robert são os mais acionados, né? Portuguesa no campo de ataque, lá com o Jonatas. Pouco mais atrás para o Vinícius Polaor. Bola jogada na área, o endereço certo. A tentativa de jogada enfiada na área. E o gol da portuguesa. Gol! Andrei camisa 10 recebe dentro da área muita tranquilidade ele domina com o pé direito define o canto escolhe bate bate no canto baixo direito do goleiro do Rolândia o Carlos que nada pôde fazer Andrei camisa 10 abre o marcador no estádio do café e o replay para você a defesa do rec parou querendo querendo o um impedimento eram três jogadores e o Andrei domina, gira e bate no canto direito do goleiro Carlos. Abre o marcador, Andrei, camisa 10, Portuguesa 1, Rolândia 0. É, e eles nem reclamaram, né, Demir? O Vitor tava dando condição, camisa 2 do Rolândia, vacilou, marcou bobeira e agora fica aí com cara de segunda-feira. Não adianta mais. E o Thiago, que é esse capitão, esse jogador que tenta buscar essa bola enfiada, fez um belo de um lançamento. Teve também a qualidade, o domínio, o, o Andrei, para eh, efetivamente colocar a portuguesa à frente do placar com mais tranquilidade, até porque já estava mandando no jogo. Rolândia tenta correr atrás do gol de empate. Bola ali no centro do gramado. Vai tocando a bola um pouco mais atrás. Descobre ali o zagueiro Pedro Assis. Pedro Assis lança no ataque. A ideia. É buscar o Giovanni, camisa 10. Mais uma vez o corte da zaga da Portuguesa. Põe a bola no chão o volante João, capitão da equipe do Rolândia Tenta descobrir ali na sua direita o camisa 7, Rafinha. Desvia no Murilo Ramos, o jogador da Portuguesa. E é lateral para a equipe do REC. Lateral cobrada ali com o Vitor. Tenta a jogada com o Giovanni. E quando a bola chega no Hernison, nome inglês, né? O camisa 8 é derrubado, está se contorcendo ali, sente dores. O camisa 8 do Rolândia. O árbitro marca a falta e o Rolândia vai ter a bola parada como oportunidade de empatar o jogo aqui no estádio do Café. Este é o Campeonato Paranaense da Terceira Divisão, 56 partidas transmitidas pela Federação Paranaense de Futebol. Você pode ver pelo YouTube. Pelo fpfplay.tv no seu Android, pode baixar aí no seu smartphone e acompanhar a terceirona do Campeonato Paranaense. Me parece uma possibilidade de jogada ensaiada. São três jogadores do REC. Agora o Luan sai da bola. Fica ali o Pablo, camisa 4, né, dando indícios de que pode bater com a esquerda. Sai da bola também. E a possibilidade agora é da bola na área. Tentativa de empate. A jogada, bola jogada na área. A lateral, a falta cobrada ali pelo, pelo camisa 7, o Rafinha. Dentro da área, na finalização. Pegou muito mal na bola o jogador do REC. Tentava a finalização ali com o pé direito. A bola passou à direita do goleiro da Portuguesa, o Joe. E não deu em nada o ataque do Rolândia. Tiro de meta já cobrada. Movimentação no campo de defesa da Portuguesa, que agora não tem pressa, ganhando o jogo por 1 a 0, vai tocando a bola, bola jogada na área, tentativa de buscar sempre o Robert na profundidade. A bola ultrapassa a linha de fundo, na velocidade não deu para o atacante da Portuguesa evitar a saída de bola. É só tiro de meta para o Rolândia Esporte Clube. Rolândia que não pontuou até agora no campeonato e vai sofrendo mais uma derrota perdendo aqui no Café. Para a equipe da Portuguesa. Trabalho de bola ali com o volante Thiago. Faz o drible. Passa ali com tranquilidade pelo Felipe, o camisa número 11. Toca um pouco mais atrás. Agora a bola jogada ali para o Cristiano. Cristiano tenta chegar à linha de fundo. Chega a zaga da Portuguesa para fazer o corte. Chegou por ali o Vinícius Polaor. Sempre ele, o camisa número 3. Para fazer o corte e colocar a bola pela linha de lado. Lateral para o Rolândia, movimentação e... ali com o camisa número 4, Pablo, pois não, Morientes? Não, e você falava do Robert, que corre bastante, que luta, o Thiago Barentier, né, que é um jogador que a gente conhece, jogou no Nacional, estava também no futebol do Ceará, é, rodou vários clubes aí, é um jogador que é diferente, ele faz essa função ali de líbero quando o time tá sem a bola. Quando tá com a bola, ele consegue organizar, ele faz essa bola chegar com qualidade. É um, um meio-campo, um camisa 5 que o, o Canaro tem que agradecer por ter em campo, né? Porque é um jogador muito técnico e que tá fazendo essa bola rodar com tranquilidade e dando orientações em campo pra esse time da Portuguesa, que tá melhor, né? Tá melhor do que o Rolândia. O, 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 o REC também tem essa, essa percepção de que caiu. O, de qualidade e, e o Luan tem que chamar essa responsabilidade. O Marcel também está na beira do gramado, tentando incentivar os seus atletas, mas acredito que com 28 para 30 minutos o Rex só vai se recuperar mental e, e também performando o futebol, falando assim: é, de, de bola no chão, de, de ter essa tranquilidade para tentar fazer o gol de empate depois do intervalo do jogo. É, o REC vai trabalhando ali no seu sistema defensivo. Bola na zaga com o camisa número 4, Pablo. De cabeça. Tenta um pouquinho mais à frente, o Giovanni, camisa 10. E aí, quando a bola chegava no Luan, melhor para o Jonathan, lateral da equipe da Portuguesa, o Jonathan, que toca um pouco mais atrás para o sistema defensivo. Vinícius para o Isaac. Isaac descobre o Robert no campo de ataque. Domina com o pé direito, faz o trabalho de pivô, gira quando tenta. É dominar a bola, ela ultrapassa a linha de lado, sai bem ali da marcação do camisa 3, Pedro Assis, mas a bola ultrapassou a linha de lado e é movimentação para o REC no seu sistema defensivo. Na bola está o Vitor, tenta descobrir o REC no campo de ataque. A bola jogada ali para o camisa 7, Rafinha. O Rafinha acabou empurrando o lateral esquerdo o Matheus, lateral esquerdo da portuguesa, e o árbitro marca a falta, mas chega ali perto do Canário para gesticular é, com os jogadores em campo que houve empurrão. E o Canário continua ali, né, conversando com o assistente, o árbitro pede para ele ter um pouco de paciência, para acalmar, porque ele tentou, antes da marcação da falta, induzir o árbitro à marcação. E o árbitro já tinha, segundos depois, apitado a pitada falta. Vai trabalhando a bola o Murilo Ramos, o camisa 7 da Portuguesa. Ali no círculo central. Um pouco mais à frente ele busca Robert. A tentativa de tabelinha do Robert. Toca para o companheiro e o corte da zaga do REC. Outra vez a Portuguesa na zaga. Vinícius Polaor, quando tenta o Polaor fazer o toque, ele é tocado né, pelo jogador da portugue... pelo jogador do Calma. REC pelo Cauã, né? E cartão amarelo, né? E o cartão amarelo Foi aplicado. Divertido. É. A portuguesa tem a falta ali no no seu campo de defesa. E já as movimentações ali no banco, principalmente da portuguesa, é para reidratar os atletas, né? Em razão da temperatura, até chama atenção, não teve a parada médica, né? Talvez porque veio a chuva e também o atraso para iniciar a partida, né? Para tudo isso influiu para que não tivéssemos a parada médica aqui no Estádio do Café Federação Paranaense levando o nosso esporte até você. Jogo paralisado ainda. Terceirona é na FPF Play. Além de acompanhar os jogos no YouTube, você também pode assistir pelo aplicativo da FPF. Baixe e confira. São 56 partidas transmitidas pela FPF Uma delas você está acompanhando agora. Portuguesa e REC aqui no Estádio do Café. A Portuguesa com um belo gol marcado pelo Andrei vai vencendo por 1 a 0 um jogo, um gol de um autêntico, legítimo camisa 10, né? Dominou, levantou a cabeça, colheu o canto e bateu com muita tranquilidade. É, ele teve tranquilidade até porque o, o goleiro, na minha opinião, o Carlos, ele caiu, ele demorou para cair, aí ele não conseguiu alcançar a bola até pela sua estatura e, e tacou no cantinho também, foi uma bela finalização do, do, do Andrei que é um jogador que também é interessante, né? Do meio para frente a portuguesa tem várias alternativas, né? O Felipe é um jogador que a gente já sabe desde sempre que, que pode tirar alguma coisa um coelho da cartola. O Murilo também, apesar de ser irregular na minha opinião. Olha aí. Olha o tapa agora. Ele deu no cantinho, né? É difícil pegar. E foi na bochecha da rede, né, Demir. Quando taca ali, acho que nem o Dida pegaria, né? Porque ó, como que ele pula depois? É, ele demora, demora pra cair, né? Pela sua experiência, que você, pô, você é artilheiro no, no, no Iate, tudo lugar que você joga, o, o goleiro achou que ele fosse chutar alta, por isso que ele esperou pra, pra pular? É porque normalmente um camisa 10 naquela posição, dificilmente ele bate no canto direito, né? Ele busca o outro canto. E acho que essa indefinição do goleiro facilitou até o trabalho do camisa 10 da portuguesa. É, e saiu com a maca ali o, o zagueiro da equipe da Portuguesa. A Portuguesa, momentaneamente, com 10 homens em campo. E o Bruno tá ali pra entrar, camisa 13, hein? Acho que não vai dar pro zagueiro, não. É, tá. Pelo jeito, lá do outro lado, ainda está conversando ali com o pessoal da Portuguesa. Portuguesa no ataque com o Robert. Tenta a jogada individual, ele é grandalhão. Tem as largas, coloca a frente, passa com tranquilidade, foi puxado, levou a vantagem. Outra vez faz o corte, toca um pouco mais atrás. A portuguesa vai tentando o segundo gol. A finalização do, do Murilo Ramos. A bola bate ali no seu companheiro. Camisa número 11, estava ali o Felipe. E atrapalhou a jogada da portuguesa, que continua no ataque. O corte do lateral Cristiano. Por isso a portuguesa continua no ataque ali. O camisa 7, Murilo Ramos. Vai bater o lateral. Agora. Entrou. Pois não, Moreno. É, entrou o camisa 13, né? O Bruno no lugar do, do camisa 3, o ouro. Não deu para ele, na dividida ele levou a pior pro Cauã. E o Cauã tirou um belo de um zagueiro da portuguesa do jogo, né? Continua 1 a 0 E abraçando o pessoal que tá acompanhando a gente, ó. Todas as tribos, Church, Gabriel Souza, Arthur Caju, Daniel, Valentim, Ian, Almeida, é, Valdeilce Jesus, Tatiane gachê Edson José. Todo mundo aqui presente na, no, no canal da Federação Paranaense TV no YouTube. Tenta o REC a jogada de ataque. Foi esperta ali para tirar a bola do adversário. Luan está com a bola, faz o drible. Passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Jogada individual. Tenta cavar a falta, não houve nada. O Murilo Ramos quase fez o corte, também não conseguiu. Hérnson com a bola, o camisa 8. Mais atrás, descobre ali o Pedro Assis, o zagueiro. Toca para o outro o zagueiro, Pablo. Pablo com a perna canhota vai ultrapassando a linha central. Olha para os companheiros, busca uma melhor, um melhor posicionamento no ataque. Quando faz o toque na área, melhor para a zaga. O Isaac fez o corte, o zagueiro da portuguesa. O Rec, o rec tenta a jogada individual. Detalhe que uma, o Murilo Ramos foi puxando o jogador do REC a ah. pauta marcada e o cartão bem aplicado Pro ao camisa ao, ao jogador da portuguesa foi o Jonas por que, que eu até dei essa risada porque o Jonas pediu para tomar cartão primeiro ele deu ali sem bola no, no Luan e o juiz deixou seguir porque a, a vantagem né ela foi pertinente para a equipe do REC Aí depois, não satisfeito, ele, ele pegou ali, ele parecia um carrapatinho em cima do jogador do Rolândia. Fez uma falta perigosa, além de tomar o cartão e ficar pendurado. É uma falta frontal, o campo está molhado e o João tá é, muito preocupado com a sua barreira montando por ali, Ademir. É, a barreira sendo montada ali pela equipe da portuguesa. A falta é de longe, é distante. O Rec tem ali o Luan, camisa 10. Estava na bola também o camisa número 11. O Giovani agora ele sai da bola. São três jogadores do Rec que estão na bola e quatro homens agora chega também o Murilo Ramos como quinto homem ele fica falso ali um pouco de lado, né? Para formar a barreira da portuguesa. O português tem a jogada, a, o, o Rec tem a falta ali frontal contra o gol do do Joe. Tentativa de cobrança com a perna direita colocadinha. Canto esquerdo para fazer a defesa com tranquilidade o goleiro da portuguesa. Me deu a impressão de uma bola recuada. Cobrança muito fraca, né? É, a expectativa era de que batesse forte no canto oposto e apenas é, fez com que o, o goleiro, o João da portuguesa, pudesse repor a bola em jogo, né? Portuguesa no ataque, vai trabalhando a bola ali com camisa número 5, Thiago. Coloca um pouco mais à frente, na profundidade. Toque atrás para Murilo Dias. Murilo gira para lá, gira para cá. O Murilo Ramos faz o drible. É desarmado ali pelo Harrison, Harrison toca de lado. E aí o capitão da, do Rec tenta fazer a jogada. A bola bate na perna do jogador da Portuguesa. É tiro de meta para o Rec. Campeonato Paranaense da Terceirona é aqui. Você pode participar do chat da Federação Paranaense. Você pode acompanhar também o nosso campeonato, a Terceira Divisão, a Terceirona, aqui pelo fpfplay.tv. No seu Android é só baixar e vai ver todos os jogos do Campeonato Paranaense da Terceira Divisão. É que trabalhando a bola ali com o seu zagueiro Pedro Assis. Pedro Assis tenta a jogada na profundidade. Ali no campo de ataque, ele tenta descobrir o Vitor. Vitor toca de presente para o lateral Matheus. Lateral da portuguesa que tenta a jogada individual e sai com bola e tudo. Vitor bate o lateral para o Rec. Harrison na bola. Quando ele tenta tocar para o companheiro, tocou no próprio amigo, que estava bem perto. Uma jogada confusa, uma jogada. Amadora que levou a pior a equipe do REC. Lateral para a portuguesa cobrada ali pelo Matheus. Matheus sempre tenta buscar o Murilo Ramos, muito bem marcado. Aliás, os destaques da portuguesa, né? do meio para frente, o Murilo Ramos, o Robert e também o André, estão sempre muito bem marcados. REC trabalha ali com Pedro Assis. Pouco mais atrás para o goleiro Carlos. Joga a bola no ataque. O REC tenta o domínio. Quando tenta o domínio, o árbitro pega a falta de ataque contra a defesa. Me pareceu a falta em cima do Bruno, camisa número 13. E ele mesmo vai cobrar. O zagueiro que entrou agora há pouco no lugar do Vinícius Polaor. Falta já cobrada. A movimentação ali um pouco mais de lado para o Jonatas. Camisa número 2. Toca no meio para... O Danilo. Danilo tenta a jogada. O corte da defesa do Rec, bola no ataque. Tenta finalizar ali o Cauã. Camisa 9 do Rec. Sempre ele na jogada individual. Fez o drible. Deu a impressão de falta. E o árbitro disse que ele tentou cavar a falta. Se jogou. E o árbitro, muito perto do lance, fez a interpretação da jogada normal, a jogada de defesa da portuguesa. Olha, eu concordo com o Raider, hein? Eu acredito que ele tentou levar vantagem ali no, entre aspas, Miguel. E vai muito bem o árbitro da partida aqui no Estádio do Café, viu, Ademir? Rec vai trabalhando a bola no campo de ataque. É jogada individual. Jogada individual ali pelo campo de ataque na, na lateral esquerda ali da, do Rec. E no bate-rebate a bola sobra para o goleiro Carlos. Movimentação com Pedro Assis, o zagueiro camisa número 3 É o Rec tentando achar espaço para buscar o gol de empate Vamos caminhando para a reta final do primeiro tempo Herenson número 8 na bola E aí quando busca o Luan O Luan é desarmado pelo Murilo Ramos Falta para a equipe do Rec no seu campo de defesa Detalhe é que o técnico Marcel Bueno do Rec vai reclamar porque... Ele queria o cartão. E aí o Raider, Rodrigo Nogueira Basso, o árbitro da partida, chega até ele para chamar a atenção e dizer que ele está ali para apitar. Então tem que coibir realmente esse tipo de reclamação. É, o Raider virou para o Marcel e falou, depois você acessa o YouTube da Federação Paranaense TV e veja as imagens da equipe do Leandro Lacar com a narração do Ademir Lobo, com o Rafael Morientes falando, endossando, que não foi nem falta. Muito bem, estamos caminhando para a reta final da primeira etapa. Portuguesa em casa, buscando a primeira vitória. Portuguesa no ataque, o toque para o Murilo. Murilo Ramos tenta a jogada individual. Se enrosca ali com o lateral da equipe do Rec. Mas nesse lance aí, o hábito paralisou porque o Hernison, o camisa 8 do REC, estava no ataque, acabou caindo a torcida. Tá entendendo que houve a, a falta e tá pedindo ali, né, fora da, da jogada, uma falta para o rec. Mas tá caído o Harrison. O goleiro Joe chega até ele para poder ver se tá tudo bem com o companheiro, que são colegas de profissão, né. Mas o Harrison está se contorcendo ali em dores. E o árbitro vai autorizando o atendimento ao camisa oito. Do REC. Jogo paralisado no estádio do Café. e o Marcel Bueno aproveita para conversar com os seus companheiros. a verdade, o REC precisa achar uma maneira de empatar o jogo para, no segundo tempo, tentar a primeira vitória. É, deve, devemos ter aí o Lacar com as suas estatísticas. O placar do Lacar com bola em jogo ali, ó. Bola rolando. 46% de bola rolando, 54% de bola parada. É aquilo que eu falei no começo, de jogo picado, um, um jogo muito disputado, muitas faltas, bobas, inclusive parando o jogo, mais uma vez parado agora com o atendimento do Harrison. Jogo paralisado aqui no estádio do Café. Portuguesa 1. REC 0. A portuguesa conquistando a sua primeira vitória no Campeonato Paranaense da terceira divisão. O Edson José. Está acompanhando pelo YouTube, está assistindo Portuguesa e REC. Né? E está acompanhando distante, né? Distante de Londrina, acompanhando toda a nossa transmissão. Né? Ele gosta de acompanhar o futebol paranaense. E naturalmente curtindo esta vitória parcial da equipe da Portuguesa. Sendo atendido fora de campo ali o Heren, só momentane, momentaneamente o REC está com um jogador a menos. O árbitro chega ali, pega a bola, até porque não houve falta, não houve nada. Ele parou para o atendimento, mas joga a bola ao chão porque a bola estava com a equipe do REC. Trabalha ali o Pedro Assis. Um pouco mais de lado, descobre o capitão João. É, e nós estamos no intervalo lá em Irati, para Irati zero, para o Dentópolis também zero. Intervalo lá já porque aqui começou. Com atraso em razão é, do policiamento. O REC está no ataque. A tentativa de jogada. Harrison pedindo permissão para entrar. O árbitro ainda não autorizou. Jogada ali com camisa 2. Vitor, quando tenta chegar na bola, o atleta da portuguesa fa faz o corte, o Matheus. E a equipe do REC está no ataque. Agora sim o Harrison em campo. Outra vez com 11 jogadores. O REC. Que trabalha, movimenta ali pelo lado esquerdo, pelo lado direito. Luan tenta a jogada, tenta o drible. Outra vez o corte do Matheus, lateral esquerdo da equipe da Portuguesa. Vamos a... até 52, mais sete minutos aqui no Estádio do Café. Subiu a placa e confirma ali nos números na sua tela. O nosso Leandro Lacar. Bola na área da Portuguesa, o corte da zaga. De cabeça, chega Luan também de cabeça. E a finalização. Do camisa 7, Rafinha, do REC. Houve o desvio da zaga. Escanteio para o REC, que vai curtindo já nos acréscimos a possibilidade de empate. Pé trocado na bola, chega por ali o Cristiano para a cobrança. É, o REC melhorou nessa reta final de jogo do primeiro tempo. A portuguesa sentou no resultado. E o Canário vai para lá e para cá com essa pressão do REC e do Rolande aqui no Estádio do Café. Escanteio cobrado, corte da zaga da Portuguesa. Sozinho isolado ali o lateral do REC o Vitor. Chama ali a defesa, o goleiro Carlos para trabalhar com os pés. Descobre o João, capitão da equipe do REC na profundidade no ataque. Está o REC trabalhando a bola ali com o camisa 11 Giovani. Giovani tenta o cruzamento na área para o Cauã Cruzamento não deu em nada. Melhor para o goleiro da Portuguesa, que faz a defesa, vai ao solo, mata o tempo, até porque o placar é favorável à equipe da casa. Você pode acompanhar o Campeonato Paranaense da Terceira Divisão a Terceirona pelo aplicativo fpfplay.tv no seu Android. Portuguesa no ataque com o Robert, tenta a jogada de efeito. A bola sobra para Murilo Ramos, que quando tenta bater com o pé esquerdo, bateu mal na bola, passou longe do gol do Carlos, só tiro de meta para a equipe do Rec. É uma finalização que não foi tão boa, mas a, a, a criação da jogada, ela, ela foi toda construída de uma forma inteligente. Trabalhando no ataque, a equipe do Rec, a jogada com o Cauã, ele tenta o drible. E o drible e o toque foi muito forte, facilitando o trabalho do goleiro Joe, o goleiro da Portuguesa. Porque o cara que é, que é corneta, o Ademir, ele vai olhar e vai falar assim: pelo amor de Deus, chutou a orelha da bola, muito torto, muito ruim. Mas ele não vê que o jogador correu correto, ele foi de encontro com a bola, passou pelo adversário. E também tem é, essa questão do campo que é irregular. né? Até o Londrina reclama bastante daqui quando joga a Série B. E que, que coisa com o estádio do café, troca gramado, faz descompactação, nunca tá bom, né, Demi? Que complicado é, isso aqui. É, e nesse lance aí que você citou, na verdade, não foi um passe pro Murilo Ramos, né? A bola bateu no Robert, sobrou para ele, não tinha espaço para fazer a jogada, para ajeitar o corpo, para calibrar o pé esquerdo. Então, tem todos esses detalhes aí que é, desfavorecem o camisa 7 da portuguesa. Que continua no ataque. Tentativa de jogada ali do camisa 10. Andrei de cabeça. Não deu em nada, corta a zaga do REC, chega até o Luan, camisa 10. Ele faz a jogada individual, passa o pé por cima da bola. E na hora do toque, ele deu de presente para o lateral Vitor. E aí o Vitor tenta o seu colega de cabeleira, né? Os dois tem o cabelo ali é descolorido. Ele tenta a jogada de efeito para o Murilo Ramos. Não deu em nada, a bola sai pela linha de lado e é lateral para a equipe do REC. Na bola o Vitor. Tentativa de jogada ali com o seu companheiro. E aí, quando tentou o Cauã de cabeça, achar ali o camisa 11, Giovanni. Não deu em nada. O Luan estava perto também. Reclamou da jogada porque o Rec perdeu a oportunidade. Lateral cobrado para a portuguesa. A bola no Robert. Robert toca por último na bola. O árbitro marca a posse de bola para o Rec. O Robert não gosta, atira a bola no chão e é punido com o cartão amarelo. Até porque ele. Chilique, né? Com a deu jogada, ele provoca né? a torcida contra a arbitragem. Arremesso lateral era para o Rolândia. A bola estava na mão do Vitor. Ele tirou a bola da mão do Vitor e deu um soco na bola. É o famoso Chiliquento. O Robert tomou cartão porque mereceu. Cartão amarelo bem aplicado aqui no estádio do Café para o atacante da portuguesa. Lateral para o Rec. Harrison na bola com as mãos tenta jogar a bola dentro da área, não tem muita gente do REC, mas a bola ajeitada, fazendo o trabalho de pivô, o Cauã, ele ajeita para o Rafinha, que chega batendo com a perna esquerda, mas bateu mal na bola, longe do gol do Joe, o goleiro da Portuguesa. É, não era a melhor opção, até porque ele tinha o Giovani aberto, a minha dúvida era se o Giovani tinha condições, porque o Giovani também não teve a percepção do lance de dar um passinho para trás, para não ficar impedido mas é uma trama legal, chegou bem o rec e poderia ter levado um pouco mais de perigo ao gol do goleiro Joe Ademir Lobo com dois Bs. Siga nas redes sociais, Ademir Lobo com dois Bs, eu sou Rafa Morientes e também a Federação Paranaense de Futebol TV. O português estava no ataque com o Robert, o Robert foi derrubado, foi atingido ali, mas ele está fora do gramado e aí não há a necessidade do atendimento, não há necessidade de parar o jogo para o atendimento, e ele mesmo percebeu isso rapidamente, já ingressou as quatro linhas. Ô lobo, tem uma mensagem aqui do JGFFX. Como pode a torcida londinense torcer contra o próprio time? Acontece que é uma empresa que é gestora do Rolândia e o pessoal veio aqui para apoiar, né? São funcionários dessa empresa e, e tem também muitos familiares. E Rolândia é perto. Então, por isso temos a torcida dividida, o que é legal. Eu acredito que é legal essa torcida. Inclusive, estão juntos aqui, sem briga, sem nada. Portuguesa no ataque, a bola lançada para o Andrei. Quando o Andrei chegava na bola, o Pedro Assis, o zagueiro do REC, chegou firme na bola, atingindo o Andrei. O Andrei olha para ele, tipo como quem não gostou, mas é apenas lateral. Movimentação com o Matheus, o camisa número 6 da Portuguesa. Portuguesa continua trabalhando ali no seu campo de ataque. Bola com o Felipe, o jogador que estava ali pela meia esquerda, ergueu demasiadamente a perna o atleta da Portuguesa e é falta marcada para o REC. Pedro Assis toca ali de lado para o Pablo. Um pouco mais na esquerda, descobre o Cristiano. Olha de lado, tenta a jogada individual, é puxado pela cintura. E quando o árbitro viu que a vantagem não seria observada, ele marcou a falta. Falta para a equipe do REC. Rec é vai trabalhar a bola no campo de ataque. O atleta da portuguesa fica por ali, o Jonatas, para tentar impedir a cobrança rápida. Na verdade, já chegamos a 52 minutos. A impressão que dá é que é o último lance a favor do Rec. Que vai tentar a jogada na área. O Cristiano Camisa 6 está na bola. Sai dela. Bola jogada na área da portuguesa. Tentativa de buscar o Cauã. Harrison na bola. A torcida reclama dizendo que ele foi empurrado dentro da área pelo zagueiro da Portuguesa. O árbitro entendeu que não houve nada melhor para o goleiro. Joe que tenta colocar a bola no ataque. O árbitro, o senhor Raider Rodrigo Nogueira Basso, apita fim de primeira etapa aqui no Estádio do Café. Final do primeiro tempo, um para a Portuguesa, zero para o Rec. É o Campeonato Paranaense. Da terceira divisão. Jogadores do REC vão até, vão até o árbitro da partida né, para reclamar. Eu não sei se você viu o lance ali que reclamaram o empurrão em cima do Harrison, né? A verdade é que o, o REC foi reclamar, continua reclamando ainda. Jogadores da portuguesa também foram lá para. Saber o que estava rolando, né? Com relação à reclamação. Números da primeira etapa. Portuguesa com 43% de posse de bola. O REC, 57. A portuguesa finalizou seis vezes. O REC, 4. Passes completos. 59% da Portuguesa. 58% do REC. Passes incompletos. 9% da Portuguesa, 6 do REC. Desarmes, a portuguesa levou a melhor com 15 desarmes. O REC, 12 e apenas um escanteio no primeiro tempo para a equipe do REC. Muito pouco, apenas um escanteio, né? Então, e esses números demonstram aí que a posse de bola da portuguesa é uma posse de bola rica. Uma posse de bola inteligente, porque soube aproveitar os lances que teve. É, a gente vê aí agora a, a finalização do, do, do Cauã. O Luan depois tentando também bater de alguma maneira ali mais efetiva. Essa bola que carimbou a trave, o Thiago Barentier O goleiro muito corajoso de dividir também com o jogador do meio campo da Portuguesa. Mais uma vez ali. Essa jogada que depois teve seguimento da Portuguesa quase marca Aí o gol, essa boa é, intervenção do, do André que, que soube. Mergulhar no meio dos dois zagueiros, o Robert também teve a percepção poder sair e ir para a extrema direita, aproveitou é, o espaço que tinha o André e colocou no cantinho. O, o Rolândia teve mais essa chance ainda também. Que na verdade o jogador do Rolândia ele não, ele não acreditou que a bola estava chegando ali na frente do... Da, na frente da, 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 da defesa da portuguesa. O Joe. As poucas oportunidades que o Rolândia teve, o Joe conseguiu, com muita tranquilidade, efetuar defesas muito boas e também seguras. O, o Carlos, que é o goleiro da, da, do, do REC, acredito que, apesar das intervenções que ele teve no começo do jogo, ele se atrapalhou um pouquinho. E o gol do André, apesar de ter sido muito bem desenhado, um jogador que mergulha ali no meio dos dois zagueiros... Faz essa, essa entrada, tem esse facão também, essa enfiada de bola do Thiago, que é muito bom jogador, mas, como eu disse, pulou depois e poderia ter tentado evitar o que seria, é, o que manteria o jogo em 0 a 0 e não em vantagem para a Portuguesa. Mas a pergunta que fica é: Ademir, o segundo tempo da Portuguesa vai ser é, um tanto quanto preguiçoso, como foi na segunda metade do primeiro tempo? Ou vai ter a iniciativa para tentar fazer dois, três e quem sabe uma goleada? E o Rolândia, será que muda? O Luan, conversando com o Marcel no intervalo, tem peças interessantes. O próprio Vitor Hugo, Erasmus Erasmo, são jogadores interessantes. O Whindersson também fazendo ali a beirada. E, e tem que tentar algo sim, de novo, de diferente, para tentar empatar e buscar uma virada que seria sensacional para a equipe da cidade vizinha. Demir. Intervalo de jogo no Estádio do Café, Campeonato Paranaense da Terceira Divisão. A Portuguesa vai vencendo o REC por 1 a 0. Nós vamos ao intervalo daqui a pouco. Futebol é raiz, é do povo. Que nasce na várzea, na rua, com a goleira de chinelo. No campinho do bairro, no chão verde e amarelo. Futebol é produto nacional. Tem ousadia e criatividade no pé. A gente faz poesia na quadra e dança com a bola um axé. Isso é fazer o corre. Acreditar em si mesmo e sempre tentar de novo. Colocar a ginga da vida dentro do campo. Mostrar pro mundo que é você no topo. O corre é aqui, é lá. Todo dia, é no dia a dia. É com o pé no chão. É com topper no pé. No corre da vida e no jogo a gente brilha, porque a gente faz o corre acontecer. Topper. A gente faz o corre acontecer. Muito bem, estamos de volta aqui do Estádio do Café. Aí a imagem dos jogadores reservas da Portuguesa. Jogadores reservas do REC batendo bola. Uma pancada de chuva passou, já foi embora. E o sol volta a brilhar aqui no Estádio do Café. A Portuguesa vai vencendo o REC por 1 a 0. E você pode continuar participando do nosso chat. Hashtag A ah, chatterceirona.pr. Hashtag TerceironaPR. Você pode interagir mandando para cá a sua mensagem. E a gente agradece a todos que estão se manifestando nos quatro cantos do país, mandando mensagem, é, torcendo pelo seu time, pelo REC, pela portuguesa. A grande verdade é que esse trabalho da Federação de Transmissão dos 56 Jogos da Terceirona do Paranaense vai movimentar os quatro cantos do Brasil. Esta aqui é a verdade e a gente está aqui em um dos jogos com Portuguesa e REC pela Terceirona do Campeonato Paranaense. A Portuguesa marcou com o camisa 10 Andrei e vai vencendo vai conquistando a sua primeira vitória. No campeonato paranaense da terceirona, né, os números da portuguesa no campeonato não eram bons. É, momentaneamente são bons porque ela alcança né, o resultado positivo, diferente do, da equipe do REC, né, que continua sem pontuar neste campeonato. Né, tem, não tem nenhum ponto, é o lanterna da competição. A equipe comandada. Pelo técnico canário, tem ali o zagueiro Isaac, de 17 anos, que entrou contra o Nacional. Teve uma boa atuação e, por isso, ganhou a condição de titular. Né, e faz um bom trabalho no sistema defensivo da portuguesa, vai ajudando a equipe a garantir esta vitória parcial. As duas equipes no vestiário ainda, porque estamos no intervalo e naturalmente, Rafael Morientes que o trabalho do REC vai ser muito mais intenso na segunda etapa porque ao, a, a, a equipe do REC só interessa a vitória, né? Como nós dissemos ainda há pouco não tem nenhum ponto e num tiro curto onde classificam as duas primeiras perder hoje significa sepultar qualquer possibilidade de classificação Pois é, acredito que Deva pensar aí o Marcel, o Luan, em colocar aí o Léo, o, o Anselmo, o próprio Fiuza, né? Tem a, a alternativa do Gui, que também pode ser utilizado como lateral, como ponta, enfim, vai ter que mexer. Já no intervalo tem que mexer, para que a, a equipe do REC venha com uma outra formação. Acredito também que, vendo que não deu certo essa função aí de apenas o Cauã isolado lá na frente. O REC volte com mais um atacante para fazer ali a diferença. Até porque o, o Bruno entrou e não pegou na bola. Então o, a defesa do, da portuguesa tá muito tranquila. Não tem tantas ações ofensivas assim o REC. E por isso tem que se mandar. Tem que partir para cima, para frente e, e tentar o gol de empate logo nos primeiros minutos nos primeiros 15 minutos aí para dar uma tranquilidade também para tentar buscar a virada. E como você falou também da portuguesa. A gente tem o Maceió e o Baiano que são jogadores interessantes para entrar numa partida que já tá ganha. né? É uma partida que, que você tem aí uma, uma força no meio campo, você reforça ali para poder ter uma, uma, uma bola mais dominada, um, um passe mais qualificado. Porque no começo do jogo, o, até a posse de bola que a gente teve na na estatística do Lacar. Ela é uma resposta disso, da portuguesa muito ansiosa, de muitos passes errados e muitos desses passes no setor do meio-campo. Então, quando você não tem essa tranquilidade para trocar passe de um metro, de dois metros, um metro e meio ali, e, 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 o, e o passe além de ser equivocado, além de ser um passe errado, você gera um ataque do adversário e, como gerou o Cauã, quase fez duas vezes o gol. Aí gerou a preocupação também no Canário O que, que ele fez? Ele agrupou Ele colocou as linhas bem próximas Tanto que o Jonatas que estava Começou o campeonato, o, o jogo O Jonatas na direita e né, na esquerda o Matheus Eles estavam bem espetados, né, funcionando como alas E aí o Thiago fazendo a falsa falso terceiro O falso líbero Como percebeu isso o Canário Ele mudou a formação durante o jogo e foi muito inteligente, jogando nas, na, nas duas linhas de quatro, colocando essas linhas bem próximas, com o jogador pertinho, jogando pertinho, é difícil você errar passe. E aí teve mais tranquilidade, confiança e o gol saiu de um passe muito bem executado do Thiago, que encontrou no espaço vazio o Andrei, que conseguiu colocar a bola no fundo da rede do Carlos. Que também oscilou durante o jogo. E vai oscilar, não só ele, como o goleiro Joe e todos os atletas, até por conta é, de o campeonato está começando agora, a terceira rodada, eles ainda não se conhecem, né? Apesar de todo mundo saber como é que joga todo mundo, porque tem o jogo aí na, no YouTube, dá pra você ver o jogo completo. Mas você não tem a informação necessária de que o jogador vai cortar para o lado direito, que o volante gosta de sair jogando. Que o zagueiro gosta de dar o bote e não gosta de ficar na sobra. Isso tudo vai ser, entre aspas, é, descoberto durante o campeonato. Então, o que, que a gente espera? Um Rolândia com iniciativa de jogar futebol e a portuguesa com jogadores que saibam ter essa bola e fazer com que descansem com ela nos pés. Porque aí sim a portuguesa tendo tranquilidade para jogar, confiança. Faz o segundo e aí encaminha essa vitória que seria muito importante para a sequência do campeonato, Ademir. Intervalo de jogo no Estádio do Café, Portuguesa 1 REC 0 é o campeonato paranaense, na sua terceira rodada. Serão 56 jogos ao longo da temporada, com transmissão aqui pela fpfplay.tv você pode baixar aí no seu Android e acompanhar toda a movimentação, né? Final de semana com vários jogos, né? Neste momento jogo em Irati. Tem jogo em Paranavaí, tem jogo em Arapongas, né? O Paranavaí em ação também. Por esta divisão do Campeonato Paranaense e toda esta movimentação. O Canário coloca ali um jogador no aquecimento, o técnico da Portuguesa o REC tem todos ali na roda de bobo, né? A impressão que dá é que o REC não vem com mudanças arbitragem já voltando, Raider Rodrigo Nogueira Basso com seus assistentes, o Paulo Gustavo Rivellini, o Giovanni José Roncarati os assistentes e o Lucas Guimarães o quarto árbitro, os quatro já estão por ali, nesse momento a portuguesa está voltando também, a gente viu ainda há pouco ali o Edson Moretti é, o Edson Moretti é realmente um, um cara lutador, né, para tentar colocar a portuguesa em todo esse trabalho aí na terceirona do Campeonato Paranaense. E está, estamos recebendo aqui diversas mensagens no chat da nossa transmissão e uma delas. Vem de um membro da comissão técnica da Portuguesa, o Jackson Silva, que está parabenizando a Federação Paranaense de Futebol pela grande iniciativa na transmissão dos jogos da terceira divisão. E a federação encabeça esse projeto na tentativa, na ideia de levar para bem perto de você né, a série, a, a, a terceira divisão do Campeonato Paranaense, como aconteceu também. Da divisão de acesso, né? É, e o cachê do Ademir Lobo é muito alto, né? Então, parabéns à Federação Paranaense de Futebol por ter Ademir Lobo narrando e levando as emoções. Brincadeiras à parte, é um baita profissional que eu tenho a honra de estar junto aqui, viu? E o Baiano, que a gente pediu, eu acho que ele está no aquecimento. O, o Anselmo também. Então daqui a pouco podemos ter trocas aí na portuguesa. Quando você diz que acredita que o Rolândia não trocou... É, é um erro né, da comissão técnica, porque o, o diz que o time que está ganhando não se mexe e a portuguesa, pelo que a gente está acompanhando, vai mexer. E o Rolândia que não teve um bom aproveitamento no primeiro tempo precisa trocar sim. É, as duas equipes estão outra vez fazendo um trabalho de aquecimento, até para dar o tempo né, de intervalo. Só que o, o, a portuguesa aquece aqui na sombra e o REC aquece lá no sol, né? Fazendo um trabalho... É, com o um preparador físico das duas equipes O Canário está ali perto do árbitro assistente, conversa ali O Canário é um folclórico, né? O Canário trabalha na portuguesa há uns 20 anos, né? Pelo menos Ele brinca que ele é o técnico mais longevo do futebol do estado <laughs> Mais longevo com interrupções Porque ele sai, mas sempre volta, né? Então é um cara de, de muita boa índole, boa praça Um cara sempre alto astral então é bacana ver ele sempre à frente da portuguesa, né? Que vai trocar, daqui a pouco vem Anselmo, tá aquecendo por ali. O baiano, pelo menos pelo que eu ouvi, vai esperar um pouquinho. É a movimentação ali na equipe da Portuguesa, camisa 18. O Anselmo vai ser a primeira mudança no time de Londrina. É o quarto árbitro, o Lucas Guimarães, sobe a placa ali tira o Murilo Ramos para a entrada do Anselmo 18. É deve ter tido alguma do ele Ramos. deve ter sentido alguma coisa até porque o Murilo pelo que a gente tinha de informação ele não ia jogar né que ele tinha uma problema, um problema probleminha na coxa e conseguiu aí é, estar presente aí no, no no campo e também parece que o Levi entrou no lugar do Felipe aí o Felipe eu também confesso que agora eu não eu que não entendi porque o autor do, do, da jogada do gol ali saiu, mas estava muito bem Mas a gente tinha informação de que não vinha 100% Agora o Felipe acredito que estava bem, fazendo o, o para-brisa ali, indo, voltando, marcando E pelo que eu vi, posso ser traído pela placa, mas o 19, que é o Levi, está em campo também muito bem, as mudanças na equipe da Portuguesa, duas mudanças no time que está ganhando por 1 a 0 do REC aqui no Estádio do Café. Bola no centro do gramado, a saída de bola pertence à Portuguesa, Robert toca nela, busca ali o capitão Thiago, a movimentação da defesa da Portuguesa, bola em profundidade no campo de ataque, a ideia era para o camisa 11, Felipe. Felipe Camisa 11 tocou na bola Odemir, linha de lado Só para corrigir então a informação O 19 é o José Mangueira É isso né Lacar José Mangueira que entra no lugar do Do Camisa 7, Rafinha No Rolândia É uma troca só em cada lado E na portuguesa teve a troca do Do Murilo E a entrada do Anselmo O Levi vai ficar aí no banco de reserva como opção ainda José Mangueira, camisa 19, entra no lugar do Rafinha. Mudança na equipe do REC, que está no ataque com Cauã. Puxa para a perna esquerda, faz a finalização com o pé esquerdo. Longe do gol do Joe, só tiro de meta para a equipe da Portuguesa. Português trabalha no campo de defesa, bola no círculo central, chega por ali, o camisa número 2, Jonatas. Tenta a jogada individual, é desarmado. É desarmado. Depois o árbitro pega a falta marcada. Em cima do João, o número 5, e capitão da equipe do REC. Falta marcada, tá ali o Harrison, camisa número 8. É um jogador da bola parada, né? E aí ele sai, acaba esperando a chegada de um outro companheiro. E chega ali o camisa número 7, Rafinha. Quem foi embora foi o Giovanni, né? Que ficou no vestiário, camisa 11 do Rec. Rafinha coloca a bola na área, a tentativa era buscar o zagueiro Pedro Assis. Bola muito longa, ultrapassa a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe da Portuguesa. Tiro de meta cobrada, a portuguesa trabalha ali pela direita. José Mangueira que entrou agora chega no carrinho e já vai ser amarelado. Aí ah, ele e quer. Não, e não tem que reclamar, porque ele foi no carrinho realmente. Prática antes de esportiva. cartão amarelo aplicado, está caído Danilo. A falta marcada a favor da portuguesa. E o técnico do Rolândia, ele ficou irritado demais com essa falta, porque ele, ele muda um, um esquema tático, inclusive para que o Mangueira possa fazer ali à frente, para que ele também tenha esse vigor, ele tenha essa, essa marcação também mais acentuada, e aí ele faz uma falta desnecessária e toma o cartão, já fica pendurado. E sabe quem tá acompanhando a gente? Ah. Um amigo seu, meu também é claro, na casa dele, o Marcelinho, que tá se recuperando, fez, se não me engano, é, ligamento cruzado do joelho. E se o Marcelinho tivesse em campo pelo Londrina, pelo menos mais uns. Os... 9, 12 pontos a gente teria. Ah, teria Porque na sacola. ele com o Marcelinho, é. misericórdia que jogava. Ah, né? sim, o Marcelinho baita jogador, né? Corre bem pelas extremas Eu lembro que eu fiz um jogo do Marcelinho contra o Atlético Paranaense, né? E, e o Marcelinho Oliveira. Tá em Portugal, né? Tava em Portugal, né? Tá se recuperando da lesão Mas, agora aqui. aqui, no CT do Londrina, inclusive, né? Jogador do, do, do clube. E é um baita de um ser humano também. Muito gente boa, solícito, sempre. Até no nosso projeto do programa no YouTube, ele, ele sempre fazendo presente, comentando. É. É um cara que é diferente mesmo e é bacana é. a gente ter ele na audiência. E né? jogaria na Série B com o Londrina com os pés nas costas, né? Porque é o que você falou. Característica semelhante à do Mocelim: velocidade, coloca a bola à frente, parte para cima. É um jogador muito efetivo, né? Obrigado, Marcelinho, por estar nos acompanhando pelo chat da Federação Paranaense de Futebol. Portuguesa tenta trabalhar a bola ali no campo de ataque. Sempre ele ali, o camisa número 2, Jonatas. A ideia era buscar o seu companheiro. O Bruno, camisa 3, 13, chega no carrinho para tentar evitar uma jogada. O árbitro tá dando cartão amarelo. Outra vez o carrinho no no campo ali e o Bruno número 13 Recebe cartão amarelo. Cartão esse, amarelo aplicado esse, ao jogador da Portuguesa. Esse jogo é bom para Portuguesa, tá? Esse jogo picado, esse jogo de, de faltas, de bola parada, sem ela em andamento ali. O jogo não anda, né? É bom para Portuguesa. O Canário deve estar tá feliz da vida ali na beira do gramado. O Canário que é o Ferguson brasileiro, né? E o Rafinha! Can, e, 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 o, e o Canário, ele trocou bem. Também tem isso. A gente até é, é, argumentou por que, que ele tirou o Murilo, enfim. Mas a entrada do Anselmo é para segurar também ali na frente o adversário. Rafinha, jogador do Rec, coloca a bola na área na cobrança de falta. Quando a bola sobe, chega a Joe, o goleiro da portuguesa, para fazer o corte. É, dá um soco na bola, coloca a bola mais de lado e vem a defesa da portuguesa para colocar na linha lateral. Lateral para o Rec, Vitor na bola. Buscaria um pouco mais à frente o trabalho com o Rafinho, camisa número 7. De cabeça tenta Harrison Harrison, a bola escapa dos seus domínios. E chega até o Isaac, o bom zagueiro da equipe da Portuguesa, que fez na área mais uma vez a participação do Isaac fazendo o corte. Toca um pouco mais à frente. Robert. Robert tenta a jogada individual, melhor para o zagueiro do REC. Camisa número 10, Luana, a bola. Toca lá na direita para Vitor. Vitor tenta o cruzamento na área. A bola vai chegar no camisa 19 do, do REC. O José Mangueira, melhor para o goleiro Joe. Que faz a defesa. É, o Joe sempre muito bem posicionado e a portuguesa encontra espaço no Rolândia. Mais uma vez, olha aí, ó. Portuguesa no ataque, a tentativa de jogada ali com camisa 10, Andrei, o autor do gol. Toca um pouco mais de lado. Recebe a bola outra vez o Andrei, de calcanhar. Tenta achar o companheiro. O corte da zaga do Rec com o Cristiano. Bola tentada na velocidade ali com o jogador José Mangueira que entrou agora há pouco. Tenta o drible e o corte. O atleta da Portuguesa. Cristiano bate o lateral, tenta o José Mangueira, outra vez chega o jogador da Portuguesa para fazer o corte, mas o último toque foi do José Mangueira. Não, e a ideia do Zé Mangueira é muito, é muito boa também, é excelente. Dele, dele fazer essa companhia para o Cauã, que estava sozinho. E a gente reclamava, inclusive, disso no intervalo. Que não funcionou. Esse sistema de três jogadores atrás, o, o Cauã isolado na frente, fazendo aquela função de pivô. E aí o Mangueira agora, encostando no Cauã, a gente viu que melhorou pelo menos esse fluxo ofensivo da equipe de Rolândia. Que tem lateral e, e, e alugou o campo da portuguesa. Vem para cima. É, o Rec está no ataque ali na cobrança do lateral. Tentativa de jogada na área. Continua trabalhando ali com o Capitão João. Camisa número 5, toca de lado. Rafinha tenta a jogada individual, é desarmado pelo jogador da Portuguesa. Quando tenta a jogada ali. O camisa número 11, Felipe, toca para o Robert. Robert é tocado por baixo. É falta para a equipe da Portuguesa na linha central. Não tem pressa a lusa. Agora o árbitro da partida vai conversar com o Vitor, lateral do REC. É né, que está caído o jogador. Levou a pior na dividida com o lateral esquerdo, Matheus. Já se levantou, recuperado. O árbitro vai autorizar a cobrança de falta. E com a entrada do Anselmo, ele pode até fazer essa troca, essa alternância com o Robert, que gosta de sair também da área. Então o Canário também acerta na, na substituição, no ponto de que ele tem dois jogadores que são referências, mas que também sabem ter essa bola dominada e fazer com que ela rode melhor no sistema ofensivo e fique lá, porque a portuguesa não pode tomar sus. Lateral lateral para a equipe do REC a jogada ali com o Vitor. A bola rondando ali a, a lateral direita da equipe do REC. Mata no peito o volante João, capitão da equipe. Coloca no chão a bola. O REC vai trabalhando ali com o lateral esquerdo, do Cristiano. Um pouco mais atrás. Descobre aí o trabalho com o Pablo. Vira do outro lado. Hererson pelo meio. Mais do lado toca para a Rafinha. E aí a tentativa de enfiada de bola dentro da área. Melhor para o Isaac, o zagueiro da Portuguesa. Portuguesa tenta a jogada individual com Robert E sempre ele ali fazendo trabalho de pivô Perdeu a bola, o Rec vai para o ataque Jogada ali na, na entrada da área E o corte feito Pelo time da Portuguesa O árbitro marca ali A saída de bola Na chegada do Pablo Camisa Número 4 É lateral para a equipe Da Lusa Londrinense que não tem pressa Vai vencendo por 1 a 0 Você pode acompanhar os 56 jogos do Campeonato Paranaense da Terceira Divisão, baixando no seu Android FPF FPFplay.tv. É o aplicativo, pode ver também FPF, ali pelo YouTube, acompanhar os jogos da terceirona do Paranaense. Rec é trabalhando a bola ali com camisa número 4, o Pablo. Toca para o Capitão João, volante do time. Levanta a cabeça, descobre lá na direita. A jogada com o Vitor. Vitor Dormina, coloca no chão, tenta o drible, toca mais atrás. Descobre Rafinha. Rafinha com o pé direito. Quando tentava o Luan, deu de presente para o jogador da Portuguesa, que coloca no ataque. A ideia é buscar o Robert. O Grandalhão tenta levar a melhor em cima da zaga do REC, mas o jogador da Portuguesa estava caído e o árbitro paralisa para autorizar o atendimento. Ao atleta da portuguesa, Federação Paranaense. Levando o nosso esporte até você. Terceirona é na FPF Play. Além de acompanhar os jogos no YouTube, você também pode assistir pelo aplicativo da FPF. Baixe e confira. Jogo paralisado no Estádio do Café. É isso. Canário aproveita para dar água ali para os seus atletas, conversa ali com o Luan, o camisa 10 do Rec, né? Jogadores que eles têm esse, essa relação de amizade, né? Isso que é bacana no futebol.